Se é que você tá me filmando aí. Você quer pescar? Vem cá, pescar. É nóis, Tunísio. Dublê de dois, hein? Ô louco, de dois? Galerinha, final, final de pescaria. Ó, vem aqui pra mim jogando na caixa aqui. Põe aqui a caixa pra mim. Aí, ó, no cantinho. Põe aqui, aqui. Espada. Tá vendo? Ó, esse bitelão. Tá vendo como que é fácil? Galera, ó, pegar o bago, você tem que cortar essa, esses esporão dele aqui, ó, com alicate, entendeu? Fica bem mais prático pra você pegar e não corre risco de furar a mão, né?
mudou de cor quando morreu, já ficou verde. Para. Oi? Livramento. Pode perceber. Não, na minha mão. Na mão. Não sabe que eu não foi aqueles corredores. Não, não via, não. Naquela corda, tinha uma lã em cima, meu Deus, só que ele não chegou. Entendeu? Chegou eu. Farpar? Põe um jeito do lado lá. Hã? Põe a mão do lado lá. O quê? Olha aí, galera, ó. Rendeu hoje, hein? Se merecer um like aí, já, se vocês querem inscrito, já chega dando uma voadora no like. Se inscreve no canal aí, beleza? Dá uma fortalecida aí pra nós. Ó, tem mais, ó. Olha, galera, como que funciona. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, a feira de barco. Um barco lá na frente motorizado vai puxando os outros. Aqui atrás tem mais uns quatro aqui ainda atrás. Beleza, galera? Peixe que eu peguei aqui, eu não sei que peixe que é esse aqui. Tem peixe aí, tem. Beleza, galera. Encerrar esse vídeo aí, se vocês gostaram. Já chega dando uma voadora, like, se inscreve no canal, tá bom? Deus abençoe a todos e um forte abraço e até os próximos vídeos.